Bem-vindos, meu nome é Fernando Morgadinho, eu sou neurologista, especialista em medicina do sono e recebo a doutora Eliana Lotenberg Vago, que é cirurgiã dentista, especialista na parte odontológica do sono. O assunto hoje é muito interessante, é sobre bruxismo, e a pergunta não poderia ser outra. Doutora Eliana, o que é bruxismo afinal? Bruxismo é um distúrbio do movimento durante o sono. Perfeito. E esse termo bruxismo, de onde vem? É ranger, é um movimento atípico dos dentes. O paciente durante a noite, ele fica, tanto durante o dia como durante a noite, ele tem um movimento arrítmico dos dentes. Perfeito, como se fosse um feitiço, né? Talvez o bruxismo venha da parte das bruxas da Idade Média. Sim. Então é interessante a gente imaginar que isso é muito antigo, tão antigo quanto o conhecimento que a gente tem da raça humana. Muito bom. Conta pra gente como é que funciona o bruxismo em questão da prevalência. Quanto comum é o bruxismo na população nossa? Olha, foi feito um estudo recentemente e fizeram questionários. Na verdade, a porcentagem é muito mais baixa do que se imaginava, né? E as pessoas que relatam, né, na realidade, o que elas relatam pela polissonografia não foi verificado que é tão alta essa prevalência de bruxismo. Isso pode ser porque a gente não tem o bruxismo ou porque aquela noite ele não teve o bruxismo? Quem tem bruxismo range os dentes toda noite ou às vezes pode não ranger os dentes conforme a noite que está dormindo? Não necessariamente, Fernando. Eles normalmente não se rangem os dentes todas as noites, né? Isso quer dizer então que às vezes você pode fazer um exame e esse exame dá negativo? Exatamente. Perfeito. Como é que se trata o bruxismo, doutora Eliana? Olha, depende. Se ele estiver associado a um distúrbio respiratório, então foi feita a polissonografia, então você vai tratar tanto o distúrbio respiratório como o bruxismo. Aí utilizamos aparelhos de avanço mandibular, não é? E se for só o bruxismo, nós podemos fazer o uso de placa estabilizadora e com todos os dois tipos de, tanto associado ou não ao problema respiratório, fazemos uso de farmacoterapia, utilizamos também uma terapia comportamental cognitiva. Aí, então, a importância sempre do tratamento multidisciplinar, Fernando. Perfeito. A associação de alterações psicológicas, de humor, depressão e ansiedade podem afetar o paciente com bruxismo? Geralmente, as pessoas que têm ansiedade, normalmente, todos esses fatores que você citou, elas têm maior possibilidade de ter o bruxismo. O tratamento dessas comorbidades, com alteração psicológica ou controle psicoterapêutico, ajuda no tratamento? Ajuda sim, Fernando, ajuda. O tratamento da terapia comportamental cognitiva é muito importante nesse tipo de atendimento, de tratamento. Quais são as principais consequências do bruxismo? Se você não consegue tratar, ou você está desinformado e não tratou ainda, quais complicações que ocorrem do bruxismo? Desgaste nos dentes, dor na ATM, são os fatores, as consequências mais comuns. As consequências mais comuns. Se o paciente tem uma queixa de bruxismo, seja perceptível pela mãe ou pelo pai quando é criança, ou o próprio adulto que percebe que tem, qual que é a indicação que a senhora recomenda em questão de investigação para a gente ver se realmente tem bruxismo? Quem devemos procurar? Um especialista em sono, né, para poder fazer uma polissonografia, fazendo um diferencial, colocando na região dos masséteres, para poder fazer esse diagnóstico mais corretamente. Na avaliação odontológica, o dentista especializado em sono já pode ter uma identificação precoce das complicações desse paciente com bruxismo? Quanto na frequência ou na rotina de uma investigação odontológica é perceptível o bruxismo? Olha, é mais pelo desgaste dos dentes, né, que você acaba percebendo. Tendo desgaste do dente, há a recomendação de procurar um especialista, então? Com certeza, com certeza. Agradecemos muito a doutora Eliana e aguardamos você na próxima conversa no nosso site www.especialistadosono.com.br. Até lá!